nosso convidado de hoje do Jornal do Ténis finalmente é Fred Gil, uma das maiores personagens do ténis português. Tu fizeste... Eu vou apresentar para ver se isto está certo. Em primeiro lugar, João Frederico Limpo Franco Gil. Correto. É este o teu nome? É isso mesmo. Pouca gente deve saber do teu nome. Talvez, é. Sobretudo João antes de Frederico. Exatamente, João Frederico. A tua mãe chamava-te quando portavas mal? Não, Johnny João Alves. Frederico. Johnny Alves? Johnny Alves. Quando portavas mal? 24 de março de 85, em Lisboa. 24 de março de 85, Lisboa. 10 do Mundo Júniors em 2003. Correto. 62 ATP em 2011. Correto. 20 títulos singulares, 6 Challengers, 14 Futures. 41 títulos em pares. É assim, eu sei que tenho, no total, já mais de 50 títulos em Futures. Exatamente. Entre os singulares e pares. Agora, com os Challengers, que são 13, creio eu, e um ATP 14, a pares. 13, exatamente. 13. E um ATP a pares. ATP a pares. Mais as pares tens 41, portanto já tens aí um historial muito longo. Vice-campeão mundial de singulares, veteranos, mais 35. Campeão mundial de pares, mais 35, com José Ricardo Nunes. Jogaste com tenistas como Rafa Nadal, Roger Federer, Fábio Fognini, Gael Monfils, Joe Wilfried Tsonga, Ivo Karlovic, Ivan Ljubicic, David Nalbandian, Pablo Cuevas, Gaston Gaudio, David Ferrer, Leighton Hewitt, Marcos Bagdatis, Thomas Berdych, Gil Simon, Andy Murray, Stan Wawrinka, John Isner, Grigor Dimitrov, Diego Schwartzman. Sim. Eu acho que estou a dizer quase todos aqueles que são jogadores de top mundial. Ou seja, quais foram aqueles que te marcaram mais? Alguns, mas não esses todos. Assim, marcar mais, diria que claramente assim, o primeiro que me vem à cabeça é em 2006, quando vou a minha primeira vez aos quartos de final do Australian Open, que é o David Nalbandian. E quando me perguntam às vezes quem foi o melhor que jogaste, é assim, claramente o jogo mais difícil que tive foi contra o Rafael Nadal em terra batida 2009, Barcelona, na segunda ronda. Foi aquele que eu senti que. Ok. Nível. Estamos a jogar níveis aqui diferentes. Aí senti. Em Miami já foi diferente. Em Miami, um mês antes, por aí senti. 7-5-6-3. 7-5-6-3, ganhar 5-4-15-30. Senti que podia ter tirado um 7 ao Nadal nessa altura. Mas um mês depois, em terra batida, é outro. Senti que era outro jogador, outra pessoa. Mas mesmo uma diferença abismal de estar a ganhar um 7 para não ter a mínima hipótese sequer de chegar a 3-4 jogos por 7. Que era naquela altura que ele ganhava tudo 1-1, 1-0. Pá. E aliás, não quero estar a gabar, mas o 6-2-6-2 naquela semana foi o melhor resultado do torneio todo. Tipo, o outro a seguir foi 6-2-6-1. Na altura tivemos a ver isso com o Cunha e foi o melhor resultado da semana, foi o 2-2. O que é que eu ia dizer mais? Mas em termos de talento, de sentir, isto também joga outro tipo de ténis, foi o Nalbandian, claramente muito diferente do normal em termos de ângulos, de bolas, de sucessão. E depois, para mim, o Federer também foi o marco. O Federer foi o marco por... é o ídolo, não é? E de repente estamos a jogar os quartos de final do Open 2008. Foi especial. Mas como é que isto começa tudo? Aos 5 anos, eu sei, e como é que começa? Não, até antes. Começa 3, 4, lá em casa, num campo de ténis em casa, com os meus pais e os meus tios, que íamos ali naqueles terrenos todos que o meu avô deixou. Construiu-se um campo e era um campo de lazer do meu pai e dos meus tios, porque as casas estavam todas unidas, com amigos, e eles jogavam muito aos fins de semana, e um desses amigos era o Luís Flores Marques, que acabou depois por ser o meu primeiro treinador, que disse que o puto tinha muito jeito, e porque é que não levas lá a Carrascal, que eu dou-lhe uns treinos, mas no fundo, o que é que eu fazia? Eles, quando jogavam lá muito, eu esperava, via, e depois como também tinha logo muito jeito, porque venho de famílias de atletas, as pessoas também não têm noção, mas o meu pai e o meu avô eram futebolistas e jogavam no Benfica. Portanto, eu venho de uma família de atletas. O ADN, e de força, e de velocidade, e de... Ou seja, minha família são atletas, né? E isso parece não, mas também na cultura mesmo de treino, e de força, e de perceber... Tu cresceste na competição, naquele ambiente. Para além de ter jeito, cresci nesse ambiente, né? E, portanto, acho que isso também é logo uma mais-valia para ter sido o que fui no ténis, não é? Mas também acho que se tivesse seguido o futebol, também teria sido... Tinhas a paixão do futebol? Eu jogava mais futebol que ténis. Onde é que jogavas? Era o sonho de ser como ele. Futebolista? Sim, e foi curioso ali o Nadal, naquela entrevista do Vanguard, disse exatamente o mesmo. E eu sinto muito isso. Se tivesse seguido a carreira de futebolista, também acho que teria sido o Mogilo que jogava bem.
Qual era a pergunta? Onde é que joguei? Onde é que jogaste? Jogava em Sintra, ligas, jogaste? Sim, ligas em Sintra. Jogava bem, jogava contra o Benfica, ainda cheguei a jogar as colinhas mesmo a sério. Como é que tu percebes no ténis que este é o teu desporto? Mais pela... Na altura depois chateei-me um bocadinho com um dos... Porque o que é que eu sentia? Eu sentia que eu entregava-me de corpo e alma e o resultado final não dependia só de mim, dependia da equipa. Enquanto que no ténis... Era só teu. Era só meu. E o que me fez ir para o ténis não foi eu gostar mais de jogar ténis, foi a decisão final em minha. Tua. E depende de mim. Porque se eu sei que se depender de mim, está tudo bem. Então, o que me fez agarrar o ténis foi isto. Nem foi o... Depois a parte de talento, isso, fui melhorando. E fui evoluindo e depois também sou muito trabalhador e tenho jeito e depois as coisas acontecem, não é? Quem foram as tuas grandes referências no início, lembras-te? De ténis? Hidler ou Agassi, Sampras, Edberg, adorava, mas e era Agassi, era o meu referência. E cá em Portugal? Cá em Portugal, sou-te sincero, era o Nuno Marques, o Cunha, mas eu não tinha... Não havia redes, não havia... Eu não tinha acesso a jogos, a nada, sempre foi mais, um bocadinho mais fechado e era ver os grandes Grand Slam, e é que eu seguia muito o Agassi e o Sampras, eram os melhores jogos que gostava de ver, era essa rivalidade. Tiveste alguma oportunidade de estar com eles e de treinar com algum deles, com o Alex ou com o Sampras? Não, Agassi e Sampras, o mais perto que tive foi no Mundial, no ATP Final de 2000, em que estive a ver os jogos assim mais perto. Lá em Lisboa. Em Lisboa. E depois, claramente, o que para mim marcou a minha carreira, a minha dedicação ao ténis, foi com 12 anos ter tido a experiência do Juan Carlos Ferrer, na altura, que era o número 1 do mundo de júniores, ficou na nossa casa durante um mês a jogar um satélite, até que eu ganhar depois o Cunha e o Nuno, e onde eu passei esse mês inteiro do satélite dele a treinar e com eles, passava o dia com eles, eu deixei de ir às coisas para casa até nessa altura, perceberam que aquilo era uma situação única, e eu até faltei à escola e passei um mês inteiro com o Ferrer, com o treinador, a ver como é que ele comia, a treinar. Eu não treinava muito, ele já tinha um nível com Cascalas. Porquê? Porque o meu pai e o meu tio estavam num circuito de cine-ténis, onde havia um espanhol que era o Miguel Plasencia, que era muito amigo do Cascalas, e pediu naquele grupo quem vive perto de Cascais e tenha ligação ao ténis, porque eles vêm jogar um satélite. E precisamos de uma casa grátis para eles não estarem a pagar. Pronto. E a nossa família, nós somos a família do ténis, ficam lá em casa, temos as casas, ficam lá um mês inteiro, veio o Ferrero, o Cascalas, e com mais três, que era o Santi Ventura, o Lidó, era o grupo dele. Então eu passei esse mês com esse grupo de quatro atletas e o Cascalas, todos a treinar, corridas. Eu passei um mês com eles. E quando esse mês acabou, eles, como agradecimento, ofereceram duas a três semanas de treino. Na Vilhena. Em Vilhena, que eu depois com 12, 13 anos fui para lá. Mas pronto, quando volta aí já disse, quer ser como o Ferrer. Ou seja, o Ferrer foi um marco. E ficaste contente quando atingiu o número 1 do mundo de séniores? Claro. E há mais uma outra história que é engraçada, que foi mais à frente, quando eu já tenho 17 para 18, que estou a jogar Roland Garros Júnior. Nesse preciso dia, o Juan Carlos ia jogar com o Tomarat Safin a meia final do torneio sénior, como número 1 do mundo. E eu estava a jogar matraquilhos no Players Lounge dos júniores. E o Cascalas veio até à mesa de matraquilhos e disse: Frederico, precisamos que aqueça. Queremos que passe o dia connosco, que aqueças o Juan Carlos Ferrer. O campo central fez já tem e passas o dia connosco. Opa, não, foi assim. Eles vieram de manhã, todo dia para eu ir. Passar o dia com eles para aquecer o Juan Carlos. E tu, por supuesto. E o Miguel Soares na altura, fui buscar o Thermobag, fui para o Filipe Chartier com o Cascalas, fomos fazer a física, fomos para o campo principal fazer o aquecimento. Né? Eu já estava ali no top 50 de júniores, mais ou menos. E lembro que marcou muito, né? Passar, de repente, estou ali com o melhor jogador de terra batida do mundo, e ele é que me veio convidar para eu aquecer, para treinar, para passar o dia, boxe. Então esses vários episódios marcaram também o minha carreira, não é? Foi o ténis que te escolheu ou foste tu que escolheste o ténis? Não, fui eu que escolhi o ténis. Fui eu que escolhi o ténis, sim. Sim. Achas que o ténis também terá visto? Este aqui tem que fazer parte da minha história. Não, sinto que fui eu que escolhi o ténis, mas no fundo também o ténis também me escolheu, não é? Mas acho que fui mais eu que escolhi o ténis do que o ténis me escolheu a mim. Quando é que percebeste que o ténis ia ser? Foi já nessa altura que percebeste que o ténis ia ser a tua vida? Sim, quando venho de Vilhena, foi aos 13, 14, lembro-me que quero ser como o Ferrer, ou seja, quero dedicar-me a isto a sério, porque percebi que se me dedicasse a sério podia ser um jogador mesmo
profissional, na altura pensava assim, e depois eu, como também sou logo muito... projetas. Projeto, então se é para ser profissional, quer ser o melhor, ou um dos melhores. Pronto, é logo, o pensamento é logo este, então depois agarrei-me a isso e trabalhei nisso. Quem é que te ajudou nessa altura a conseguir conquistar o teu sonho, a seguir o teu sonho? Portanto, na altura, com 13, 14, foi o Paulo Sanches e o Paulo Jorge, que eram ali os treinadores da Praia das Maçãs e aqueles mais chegados, que me davam um suporte. Comecei a trabalhar diariamente com o Paulo Jorge e com o Nuno Faria, na altura, treinos sempre à noite, depois do colégio, e a minha evolução foi de tal maneira rápida que ali aos 13, 14, a própria Federação Portuguesa de Ténis convidou-me para fazer parte do centro de treino. Pronto, e aí, então, já entrei para o centro de treino durante 3 anos, onde já tinha um plano internacional, já treinávamos. No início eu não conseguia, mas de manhã e tarde, preparação física, pronto, e a partir daí, depois foram 3, 4 anos com a Federação e depois segui para o Cunha e Silva com 17. Foste 10 do Mundo Júnior e depois, na entrada aí no circuito sénior, ganhas o teu primeiro Future aí em 2005, ao Marcel Granollers, 6-3 no terceiro set. Teve um significado especial nesse momento? Teve, porque eu andei a patinar, não era a patinar, mas entre os... viveres aquela realidade, sou do melhor do mundo júnior, para agora, realidade. Como é que eu vou lá chegar à realidade principal dos séniores? Andei ali um bocadinho a patinar nesses 2 anos nos futures, porque não foi logo, vou jogar um future e ganhar, não. Demorei quase 2 anos. Eu lembro que andei ali entre os meus 17 e os 21, mais ou menos essa, andei ali 3, 4 anos, tinha 2, 3, 4 pontos ATP, ou seja, né? E aí foi quando depois comecei a dar. Tu ganhas em 2005 e depois em 2006 ganhas o primeiro Challenger, em Sassuolo. Foi depois da ascensão dos futures para o Challenger, foi rapidíssimo. Mas este momento também foi especial, o primeiro Challenger. Foi. Mas lá está. O trabalho também estava. É mesmo assim, o trabalho estava a ser bem feito. Depois os resultados às vezes também aparecem, não digo por sorte, mas por consequência daquilo que está a ser feito. E às vezes a diferença entre o Future e o Challenger, se tiveres mesmo a jogar bem, não é assim certa diferença. Quando começas a jogar, o objetivo era ser o melhor do mundo, certamente. Não, chegar mais longe possível, pelo menos. Sim, mas o meu pensamento era mais, claramente, o melhor da história de Portugal. Era o pensamento que eu tinha, para ser o melhor aqui do Portugal, era um pensamento que me dava a força. E pensava, era que é ser um dos melhores do mundo. Não punha no meu pensamento quer ser o melhor. Não, punha quer ser um dos melhores. Isso já me orgulhava. Tipo, o que eu queria, no fundo, era... Pá, há nunca ninguém... Para mim, por exemplo, jogar o ATP World Tour de uma forma consistente era algo que nunca ninguém tinha feito. Portanto, o meu objetivo era esse. Pá, sou visto como um jogador internacional, sou visto como um jogador do ATP World Tour, mas sou português. Mesmo que eu não fosse o melhor do mundo, né? Esse era o meu objetivo principal. Com essa tua vontade, também tinhas muita vontade em representar Portugal, na Taça Davis? Sim, tinha. Gostava. Sentia orgulho, né? É o meu país também. E depois, como era só uma ou duas, três semanas ao ano, a dar tudo, sempre quis muito isso. Gostavas do espírito que se vivia na Taça Davis? Era diferente agora? O que é que... Gostava, mas acho que poderia comparado com antes e com agora, claramente estamos a caminhar para uma federação muito mais profissional do que o que era, não é? E muito mais. Acho que era mais emoção antigamente? É mais coração? Mais coração, é menos conhecimento também um bocadinho do entorno e das pessoas à volta e cultura, porque isto é um desporto de cultura, não é? Nós agora também já temos mais cultura do que antes, e antes tínhamos menos, não é? Este também é um desporto de cultura. Estes eventos todos a acontecer, isto traz cultura a todos. Uhum. Em 2010 chegas à final do ATP Tour, no Estoril. Foi um momento marcante, mas também um momento que achas que podia ter sido uma viragem, se ganhas a final. Pensas-te muitas vezes nesse momento? Não. Tentas apagar? Não. Eu vou-te ser sincero. Eu essa semana, eu sinto-me orgulhoso do que fiz e grato. Por isso me ter acontecido, mais do que frustrado por não ter ganho, porque eu sou sincero, eu não estava preparado para ganhar. E quando vou para esse Estoril Open, foi numa fase que eu venho da Alemanha meio perdido, entre aspas, e volto a trabalhar com o Cunha, e tínhamos mais ou menos um mês de reconciliação, então vinha motivado por isso e lá está, por fazer um bom torneio. Portanto, eu não vinha sequer com pensamentos de ganhar um Estoril Open, e de repente, o quadro... Também há que dizer isto, o quadro abriu, o Monfils e o Lubicic, que eram os cabeças de série e que supostamente iam chegar, abriu,
repente apanho o Rui Machado. Pá, mas também vamos dizer uma coisa aqui, desculpa dizer-te isto. Se, abriu, mas tu já tinhas ganho o Monfils e o Lubicic. Não, o Monfils ganhei depois, em 2011. E o Lubicic? E o Lubicic, não sei se foi... Mas ganhaste. Ganhei, mas não sei se foi... Portanto, abriu, mas tu ganhaste esses dois. Sim, sim, mas percebes o que eu estou a dizer, sim, não é? Naquele momento não era... momento em que não estava a ganhar muito. Venho numa de trabalhar com o Cunha, jogar em casa, o ATP, vamos lá a isto, tipo, se calhar se quartos de final ficaria contente, e de repente estás nos quartos de final com o Rui Machado, e digo, pá, pera lá, este é para ganhar, e depois nas meias é all-in, não é? Contra um Garcia López, que é um espanhol, que até mais ou menos que encaixa no meu jogo, e consegui, pá, e final. E depois foi quase também na final. Mas já não, eu, percebes o pensamento, eu não estava realmente preparado para ir para lá para ganhar aquela semana, não é? Em... chegas aos quartos de final de Masters 2000 em Monte Carlo, e esse também certamente em 2012, a uma terceira ronda do Open da Austrália, e chegas também ao teu $1 milhão em prize money. Esse também era um objetivo foi... fundamental para o amor que tu sentes e que mostras deste desporto. Claramente a parte financeira nunca foi a prioridade, embora traz muita motivação e começou a ser uma motivação incrível o facto de estar a jogar para milhares de euros, e isso torna-se depois, assim, claro, gosto de dinheiro, obviamente, sim, gosto de dinheiro e quero ter dinheiro, claro. Mas felizmente também venho de uma família que sempre também teve, construiu, temos e somos de trabalho e não andamos a morrer à fome, não é? Felizmente as coisas também são assim e acho que esse, também essa estabilidade e confiança também me trouxe segurança, porque eu não dependo disto para viver. Portanto, também foi sempre um alívio nesse sentido. Agora, quando depois começa a ser a verdadeira profissão e quer ser muito bem sucedido, claro, também começam a entrar a parte dos números e quer mais, mais e mais, mas por uma questão de motivação e boa, eu posso ser mais feliz, acho que é isso. Olha, em 2011, penso eu, tu jogaste os 4 grandes slams. Acho que foi o ano em que jogaste os 4. Jogaste a Austrália, Roland Garros, Wimbledon e Wimbledon dos Estados Unidos. Destes quatro, há algum que seja mais especial para ti? Tu tenhas sentido algo diferente? A Austrália fizeste muito bons resultados, por é, isso. Sim, é difícil... Sim, a Austrália foi o que fiz melhores resultados, ponto. Portanto, é assim, mais especial em termos de resultados esse. Mas depois, lá está, o Wimbledon é super especial, já todas as barraquinhas, o que mais dinheiro tem em jogo. São sonhos, e cada um é um sonho realizado, não é? A Roland Garros por ser em terra, e o US Open por aquela dinâmica toda do ambiente. É muito difícil responder a essa pergunta. Se eu tivesse de dizer um, eu respondo sempre isso. Se eu tivesse de pôr um em cima dos quatro, eu diria Australian Open. Mas são todos incríveis de jogar. Algum momento da carreira das lesões que te cantaram, impediram-te de chegar mais longe? Não, a nível físico, não. Tive assim umas entorses, umas coisas. Não, tive aquele problema quando era mais novo do joelho, não. Não. Tu és uma pessoa, eu vejo que tu és muito mais de agir do que de falar. Nunca desististe, regressaste aos títulos mesmo sem ter ganho nada entre 2011 e 2013, penso eu. E esta fase da carreira, menos conseguida, faz parte do processo? Não, ali em 2013 foi quando as coisas começaram a não correr bem, digamos assim, ou chamar uma fase de crise, ou de whatever. Descoberta. Não, sim, descoberta, ou processo, digamos que eu se calhar, como ser humano, agora sem ser competinista, passei por essa fase de crise nessa altura, não é? Portanto, aos 20 anos, se calhar agora nunca mais vou passar por isso. Oxalá. Mas aquilo que passei, acho que deu o suficientemente para aprender e para perceber aqui algumas coisas, mas a única questão é, infelizmente, aconteceu um bocadinho naquela altura, num período que estava com 28 anos, poderia ter ido um bocadinho mais além, mas é o que é, lido bem. A experiência, tanta experiência que tu foste ganhando, começaste a perceber ao longo da tua caminhada como jogador que podias partilhar essa experiência com os jogadores? Não sei. Que tu no corte não gostas de estar em iniciação, não te diz muito, diz-te mais a competição. Mais competição, embora a parte da formação, a nível de valores, princípios, de treino, de jogo, é super importante e acho que sou uma mais-valia, né, pelo conhecimento e pela experiência que tenho. Outra coisa é... O conhecimento, às vezes, outra coisa é querer estar, não é, no campo, o dia-a-dia com o miúdo, isso é outra vertente, não é? E quando passas a tua vida também no tour, o teu foco é o tour, não é o treino dos miudinhos de 3 a 4 anos, embora
eu gosto de estar presente, mas é acompanhado também por alguém especialista nessa área, que é isso que estou a montar no meu projeto, é ter um especialista em cada uma dessas suas áreas, e eu, Rodrigo Gil, com o conhecimento e com a experiência que tenho, aquilo que posso aportar, aquilo que não sei, vou buscar também ajuda para que o projeto seja mesmo um todo excelente. Já disseste publicamente que queres continuar a fazer bons resultados no circuito veterano e mesmo no circuito profissional. Enquanto te mantiveres, enquanto tiveres forma, em forma física, vais continuar, é esse o objetivo, mas ao mesmo tempo manter a parte da orientação, do treino? Não, assim, a parte veterano e jogar para ser campeão do mundo, neste momento, é claramente, por exemplo, o meu objetivo no próximo ano é ganhar o Mundial em Lisboa, os veteranos. Claramente, a nível profissional, epá, acho que gradualmente as coisas estão a sair de cena, não é? Agora, não ponho já um ponto final, porque posso aqui ou ali jogar ainda agora. Hoje podíamos ter entrado como alternate nos Sparks, que podia ser uma opção boa aqui e ali. Agora, o meu foco não está de voltar ao Tour, quer em singulares, quer em pares. O meu foco está em montar também o meu grande projeto da Fragile Academy. Portanto, eu estou cada vez mais a dedicar mais tempo a isso e as coisas estão a começar a correr bastante bem. Tenho este projeto do Gonçalo Oliveira também, que é uma das nossas referências no grupo da competição. Pronto, e paralelamente a isso também tenho aqui a minha dose de atleta de que quero e gosto de manter alguma competição também para me sentir ainda preparado e ativo, né? E para ganhar o Mundial de Veteranos. Isso é o objetivo, pois? É, o objetivo é ganhar o Mundial de Veteranos, claramente sim. És os tenistas também mais carismáticos e que tens uma presença grande nas redes sociais. As marcas associam-se a ti, isso também te dá uma forma de crescer em termos de popularidade, de crescer em termos como pessoa, como embaixador? Sim. Acho que é uma forma de estar. E acho que hoje em dia temos que também lidar e viver com o mundo digital. Não podemos pôr de parte. Pelo contrário, é lidar com ele e viver com ele. Da melhor maneira. Da melhor maneira e acompanhar, não é? E o digital também nos acompanhar a nós. Acho que é algo que faz parte, pelo menos eu se ainda jogasses e já tivéssemos este avanço todo tecnológico, achas que seria, terias ainda mais notoriedade aqui em Portugal? Sim. Na altura não havia... Na América, sim, teria mais, mas acho que caminhamos para isso, de uma forma natural. Mas sim, claro que sim. Chegada da tua filha, foi um momento alto da tua vida, foi o teu match point? A chegada da minha filha foi um momento alto, foi, assim, a nível global, claramente um momento único, especial, e foi um momento, não gosto muito de dizer isso, mas foi um momento difícil, eu não estava também, no fundo, totalmente preparado para a situação, mas foste adaptando, são os nossos amores, né? E acho que, no fundo, também acho que as coisas acontecem por alguma razão. E a Carlotinha há de ter sempre todo o meu apoio, todo o meu amor, e há de ser a minha filhota para sempre, não é? Vai ser jogadora da Fragile Tennis Academy? Não sei. Ela já dá uns toques. Já? Escardina ou desta? É Escardina. E falha pouco. Joga bem. Então? Tem jeito. Podes andar no Tour, se calhar, daqui a um tempo. Sim, não digo que não. Mas se ela gostar, e já falamos sobre isso às vezes, pode ser que sim. Que projetos é que tens para além desse da tua academia? Tens mais algum projeto ainda na calha? Não. Ligado ao ténis? Não, ligado ao ténis é Fragile Academy, ponto. Dentro da vertente de competição. A full. Dentro da vertente de competição, mas sobretudo também na vertente social e de luxo, que é para onde eu estou também muito a focar, porque acho que é uma parte que faz falta. Muito no mundo corporativo, no mundo de criar, no fundo, as melhores experiências de ténis de luxo do país. Acho que é algo que não temos e é algo onde eu, felizmente, também a vida se está a abrir nesse sentido e eu vou aproveitar essa oportunidade e vou criar as melhores experiências de ténis do país a nível social e de luxo. Falar em ténis do país, como é que tu vês o ténis em Portugal, neste momento? A evoluir. Não vejo muitos jogadores com futuro próximo de serem grandes atletas de top mundial, mas vejo, para mim, a única coisa que tenho a dizer é dar um agradecimento e, mais do que um agradecimento, felicitar a Federação Portuguesa de Ténis pelo excelente trabalho que tem vindo a desenvolver. Cada vez mais temos provas internacionais, cada vez mais temos provas bem organizadas, temos dinheiro, entre aspas,
E claramente quem olha para trás vê uma federação pobre, quem olha para a federação vê uma federação rica, e isso é de louvar, e claramente uma federação cada vez mais profissional. A única coisa que tenho a dizer, e aproveito aqui também para dizer, é agora, e já disse isto, quer ao Presidente, quer ao Rui Machado, acho que é um momento ideal para se rodearem dos melhores profissionais em cada área, para então não ser só a parte de organizar torneios e termos dinheiro, mas sim ser também a melhor estrutura para formar atletas e jogadores e profissionais. E vou deixar aqui a deixa, podem também contar comigo ou com a Fragile Academy nesse sentido, porque é isso que realmente eu quero também trazer para o país. Há uma pergunta que eu faço, que é habitual, mas eu acho que já sei a resposta. Vivias sem ténis? Não. Quer dizer, viveria. Mas é... Ia gostar. Hoje em dia não, portanto, o que... Não. É difícil. É difícil. Quer dizer, viveria, mas não faz sentido. Não faz sentido. Não faz sentido. Não faz mesmo sentido. Obrigado pelo que fizeste no ténis, porque tu és uma referência. Para além disso, eu fui acompanhando a tua carreira e a tua paixão nunca se esvaneceu. Tu não. Mesmo com resultados, até que aumentou. Tu mesmo com resultados que não apareciam, continuas a ter as mesmas rotinas, o mesmo profissionalismo. Isso é um exemplo para mais novos. Sim, mas isso sou eu. E acho que é isso também que me faz...